conectar e por que não distritar? Transformar substantivo em verbo permite a conjugação de distritar que pode ser feita em todos os tempos, no singular e sobretudo no plural. É que um projeto como o Distrito Criativo Centro Gari só toma corpo com a atuação de diversos segmentos da sociedade para construir um lugar em comum. Ao longo das entrevistas do Distrito, se vamos conversar sobre as dimensões do Distrito Criativo de Santa Maria. De verbo em verbo, agora é a hora de então apresentar o Distrito Criativo Centro-GARE. Para isso, nós convidamos o vice-prefeito e membro da coordenação executiva do Distrito Criativo, Rodrigo Décimo, para abordar os objetivos do projeto. Obrigada por estar aqui com a gente, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, eu que agradeço a oportunidade de estar conversando sobre esse projeto, sobre esse movimento do Distrito Criativo Centro-GARE, né? que, que já começou com o pé direito, já começou movimentando. Muitos atores aqui da nossa comunidade, estamos muito felizes com os resultados que a gente está conseguindo alcançar. Mas antes da gente então falar dos resultados, vamos para um outro verbo, que é o verbo recuperar. Vamos recuperar um pouquinho dessa história, desse movimento. Como é que surge a proposta do Distrito Criativo e, e, e todo o início dessa movimentação? Esse projeto ele, ele tem assim a, a sementinha lançada na terra no ano de 2016. Uh, no início do ano de 2016, eu, eu estava como presidente da, da CACISME, da Câmara de Comércio, Indústria e Serviços de Santa Maria, e recebi o, uma visita de um diretor, do Silão Procat, diretor da GITEC, da Universidade Federal de Santa Maria. E ele no, trouxe uma proposta de a gente fazer uma, uma missão capitaneada pela CACISME, pela GITEC, para conhecer. A Florianópolis, o que, que estava acontecendo lá em Florianópolis, né? mas mais com o sentido, com o foco eh, da questão do, do, da, da inovação mesmo, da, da, do ecossistema de inovação. E a gente faz isso. Na metade do ano, maio, junho, viabiliza essa, essa primeira missão. Lá conhecemos o que estava acontecendo lá em Florianópolis e lá existia um movimento eh, de recuperação do, do centro histórico de Florianópolis. E lá eh, existia, e acho que deve existir até hoje, um, um parque tecnológico afastado da cidade, o Sapiens Park. E, e sentindo essa, essa distância, o Sapiens Park criou um núcleo central que chamou Centro Sapiens, para ter essa conexão com a cidade. E aí houveram naturalmente algumas outras iniciativas que foram se agregando. Isso ficou na nossa, na nossa mente para poder, eh, como, como exemplo e como inspiração. Em 2018, nós replicamos essa, essa mesma viagem, porém com um grupo um, um pouco maior, né? e, e, e com pessoas, com representantes de, da, da, das instituições de ensino superior, do SEBRAE, da prefeitura, da Câmara de Vereadores, enfim, foi um grupo bastante grande em torno de 40 pessoas. Uh, tinha representantes da, da imprensa local lá, foi bem, bem legal. E a gente volta muito motivado lá e presenciando uma evolução muito significativa nesses dois anos. Inclusive, até no, no nome dessa, desse, desse território, que era, como eu disse, Centro Sapiens, passou a ser Distrito 41 nesse, nesse meio tempo. Já com o um conceito de distrito criativo, sabe? Mas algo muito novo para nós e, e fugindo um pouco do que nós imaginávamos para Santa Maria. Nós gostaríamos de criar um espaço que fosse um ambiente da inovação, né? E, e para isso a gente buscava todas as, as condições para que esse ambiente fosse acolhedor aos inovadores, né? Que tivesse um local uh, descontraído, um local uh, inspirador, que, que pudesse incentivar uh, esses, esses jovens de todas as idades, mas esses, essas pessoas que, que gostariam de ser trabalhar com a inovação, né? Bom, com isso nós vamos avançando e aí eu tenho a oportunidade de entrar na prefeitura em 2021 e eu já desligado da, da Cacisme retomo junto aquela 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 galera que estava já trabalhando nesse projeto para tentar reativá-lo e, e agora em outros em outros termos, né? Porque a prefeitura estando mais mais participativa, ela ela poderia contribuir bem mais, e que realmente o que aconteceu. E aí nós nós retomamos essa ideia, voltamos a ter um contato com a Via Estação Conhecimento, que é um grupo de estudos eh, da Universidade Federal de Santa Catarina, e mais especificamente na pessoa da, da professora Clarissa Teixeira, que estudou aqui em Santa Maria e conhece a nossa realidade. E a gente... Professora, vamos retomar aquele projeto e tal. E aí a gente começou a trabalhar, começou a, a, a fazer um trabalho. Um, nós contratamos, a prefeitura contratou a, a, a Via do Conhecimento para nos assessorar. Uh, e aí nós começamos a trabalhar esse, esse projeto e a, primeiro a identificar esse território. E nós percebemos que o território tinha, tinha muito da economia criativa como um todo e, e naturalmente se colou nesse projeto do, do Distrito Criativo né, de formar. Um território criativo. É, para tanto, no ano de 2021, é, no mês de agosto, se não me engano, dia 27 de agosto, que é o Dia do Patrimônio Histórico e Cultural, nós fizemos uma reunião no Teatro 3 de Maio, e era um, é uma, uma reunião híbrida, era poucas pessoas, em função ainda do, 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 da questão do Covid, né, e, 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 e virtual. E aí nós lançamos uma proposta para se desenvolver um distrito criativo. Isso foi, foi acolhido de imediato por todos. Né? Todos já estavam meio que sabendo, mas aí a gente estruturou uma proposta, uma ideia, muito baseado pela consultoria que nós estávamos recebendo do, da Via. E, e aí foi acolhida por todos e, e a partir de, de setembro, que era, era finalzinho de agosto quando nós tivemos essa reunião nós já começamos a trabalhar e a desenvolver eh, o, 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 o processo aí de, de, de constituição do distrito criativo centro-gare. Para tanto a gente precisa, precisava conhecer quais eram os problemas quais eram os desafios que nós tínhamos para esta região e aí nós fizemos vários encontros workshops presenciais com todas as, as restrições que a época exigia, né, de distanciamento e etc. Mas fizemos algumas presenciais até para que a gente queria que a comunidade é, local participasse. Seria fundamental que, que, que as pessoas que moram aqui... Que, enfim como é uma região ferroviária tinha muitas pessoas com mais idade né que nós convidamos para estar presente conosco e que não tem tanta familiaridade com a questão tecnológica né até para um... gerar pertencimento né perfeito exato então a gente fez algumas reuniões presenciais no no maneco foi cedido lá um, um salão que eles põem fizemos várias reuniões virtuais também fizemos uh, questionários virtuais pela internet fizemos tivemos também distribuímos Urnas físicas por todo o perímetro do Distrito Criativo foram 19 urnas, e aí as pessoas tinham condições de colocar ali a sua, a, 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 o seu desafio a ser vencido né, de forma escrita. Enfim, procuramos o, o máximo possível de formas das pessoas participarem. Isso foi muito positivo. É, e como é que vocês delimitaram esse espaço do distrito criativo? Né? Você já falou é, um pouco desse, desse mapeamento e, e desse encontro né, que existia aqui uma economia criativa, mas como é que foi delimitado, como é que se chegou a esse recorte territorial? É, assim, o que a gente imaginava? Né? A gente imaginava a, o, o grande, a grande coluna vertebral do distrito criativo é a Avenida Rio Branco. A Gari, a estação ferroviária, ela tem um significado muito importante nesse contexto aí ferroviário, né? sem dúvida nenhuma. Uh, a Vila Belga, a Praça Central, e isso foi o nosso, o que norteou o nosso a nossa televisão. O parque está Então, o que, que nós fizíamos? Nós fizemos, nós pegamos o, o, o eixo central, a coluna que seria a Avenida Rio Branco, avançamos duas quadras uh, em direção a oeste, que seria, chegamos lá na, na Serafim Valandro. Contornamos aqui toda a, a Gare, fomos, contornamos todo o Parque Taimbé, porque o, o Parque Tembé, ele é um parque linear, que sai aqui da, da, da Gare e vai até a Avenida Dores. Né? Então, eu, nós fizemos um grande volta lá e voltamos. É, e, a, e o Parque bem na volta, nós pegamos ali a Rua é, Ângelo. É, Ângelo Glioni, né? Ângelo uhum. Glioni, da Ângelo Glioni indo reto, passa pela Praça Aldanha Marinho, Bozano, e, e, e encontrava lá a Serafim Falando. Bom, essa foi o primeiro o primeiro traçado. Mas como a gente começou a, a, a trabalhar e, a, e, e teve muita participação, a Universidade Federal falou assim: olha, nós, nós temos lá a nossa antiga reitoria, que a gente quer fazer o que hoje não tem mais cursos nenhum, o e nós queremos fazer com que aquele prédio seja um prédio da comunidade e gostaríamos de, de estar nesse contexto do Distrito Criativo. Aí nós mudamos o traçado. Então o, o, a fronteira sul a gente acabou ampliando ali para abraçar é, o, o a antiga reitoria. Da Bozana a gente foi até a Niederauer, pegou toda a Niederauer, chegou na Floriano, faz aquela perninha ali na frente do colégio. Pegamos a astrogio de Zevedo, aí faz, pega um trechinho da Riachuelo e aí termina, fecha novamente no... no e aí foi essa a, a definição do, do, do nosso perímetro, né? Foi mais ou menos dessa forma. E... E como é que vocês pensaram, então, né, definido o perímetro, assim, e isso acho que vem nessa construção desse momento todo, como é que, é, é, porque quando uma proposta ela nasce, ela precisa de um planejamento estratégico, então vocês já tinham todas essas informações, né, como é que vocês foram construindo a, a visão desse planejamento, englobando missão e os valores que o Distrito Centro-Gare quer seguir? Pois justamente nesses encontros que nós tivemos, nesses que foi o, em torno de uns um quatro meses a gente se debruçou uh, conversando com as pessoas uh, entendendo o que, que o que, que eles imaginavam e pensavam com relação a esta região e principalmente colhendo a, aquilo que era os problemas a serem solucionados só para título de ilustração né o, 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 o problema top 1 que, que teve mais a, apontamentos foi a a iluminação do do, do, do centro histórico e aí veio uma série de, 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 outros, de outros problemas. Isso uh, uh, foi o que nos deu bases para a gente fazer um, um, um plano de ação muito robusto. É, robusto em termos de, de, de quantidade de, de ações e muito bem estruturado. É, e aí a gente distribuiu essas todas as ações que precisavam ser feitas, que são em torno de 250, não é um número exato, em torno de 250 ações foram distribuídas em 41 objetivos estratégicos e esses 41 objetivos estratégicos foram divididos nas quatro dimensões do distrito criativo, que é governança e políticas públicas, ambiente natural e construído, economia criativa e identidade e recursos culturais. E a... Inclusive são os temas dos nossos episódios. Dos nossos episódios é verdade. Então a gente dividiu essas, essas, esses desafios nesse, nessas quatro dimensões e, e aí logicamente em função disso a gente estruturou qual era a nossa visão, a nossa missão, os nossos, os nossos valores, né? E isso nos, nos deu assim uma, uma solidez para que nós pudéssemos sair uh, sabendo o rumo que a gente queria chegar, né? aonde que a gente queria ir. E aí fomos, fomos avançando eh, e, e procurando dar respostas. Porque a gente sabe que eh, as, as dificuldades que existem, e ainda mais no, no, no poder público, e a gente dá respostas rápidas para problemas. Tem questões burocráticas, questões legais que precisam ser cumpridas, e isso não, não tem como fugir. Mas a gente fez um esforço muito grande para dar respostas, para que as pessoas cada vez acreditassem mais e comprassem mais a ideia. E como a gente. Eh, enxergava que o que o problema número um que levantado por todos era a questão da iluminação nós tínhamos que resolver essa questão da iluminação e justamente foi o que a gente fez a gente uma das dos primeiros grandes entregas que nós tivemos foi justamente a remodelação de toda a iluminação do distrito criativo por lâmpadas e LED né com lâmpadas até quando foi feito o projeto nós conversando com com os técnicos com o engenheiro eletricista e pedimos para ele, olha, é, se tu dimensionar, desde que não fira a questão técnica, né? se tu dimensionar aqui, que é a Avenida Rio Branco, pelas características dela, etc., vai precisar de lâmpadas de 150 watts, se for possível colocar um pouquinho, um, uma, um patamar maior, se a lâmpada for de, se existir no mercado lâmpada de 175 um pouquinho mais, ou se for de 200 watts, de 200 watts, enfim, isso valendo para todas as ruas, porque conforme for o fluxo de veículos de cada uma das vias, tem um, um, uma, um, um cálculo para a potência da lâmpada, etc., né? para a distância das lâmpadas, então cada um tem a sua, o seu dimensionamento. E aí nós pedimos isso aí, conforme for o dimensionamento, se tu conseguir botar um pouquinho mais, poder... e aí a gente conseguiu, isso aí, foi feita uma licitação, teve uma empresa vencedora, e nós conseguimos fazer essa, essa grande entrega que foi muito importante e o que, que se percebeu nessa primeira ação que né, deu para perceber assim mudanças por exemplo começou a circular mais pessoas sim, mudou sim, questão de segurança sim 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 com certeza tu sabe que uh, eu não posso dizer assim que que, que o que, que esse nosso ambiente aqui da, da de, dessa nossa região da da Gare, ela fosse uma região segura eu não, não, não me atreveria a, a afirmar isso mas a, a iluminação dava uma sensação de insegurança muito grande que quem sabe corroborava para que as pessoas ah não lá é perigoso tal e quem sabe não fosse tão perigoso não estou dizendo que, que não tinha que tomar cuidado né? mas não fosse tão perigoso com a mudança é, da, da iluminação o, a, aquela sensação de insegurança ou ficou muito reduzido ou mesmo terminou para alguns e aí a, a movimentação também de pessoas acabou acontecendo até muitos relatavam assim porque agora a gente, a gente consegue enxergar mais longe Sim. então isso é se sente e mais segura porque se vem um grupo de pessoas uma pessoa mais longe assim a pessoa enxerga ah, pô, pode entrar em algum lugar pode desviar pode enfim ficar mais atento né então isso essa, essa sensação de segurança efetivamente Acho que o, a iluminação foi a primeira grande entrega, mas houveram antes algumas pequenas entregas. Nós, por exemplo, na própria Vila Belga, a gente conseguiu fazer a, a drenagem da Vila Belga, que não existia. Antes era só o calçamento com pedra, e quando chovia um pouco mais forte, essa água percolava em cima da, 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 da pavimentação, do calçamento, e o calçamento não, não durava. Então. De, sei lá, de ano em ano, de dois em dois anos, necessariamente precisava fazer uma intervenção uh, mais, mais rígida né? na questão da pavimentação. Nós conseguimos, como lá no início, no, no primeiro ano do Distrito Criativo, começar um projeto, que foi concluído no ano seguinte, de, de fazer a drenagem, colocar bocas de lobo, colocar drenos, etc., e fazer a, e recuperar a pavimentação. Né? E assim tiveram outras, outras iniciativas. Então, isso foi, foi, foi se consolidando. Né? Nós tivemos também uh, a entrega do Calçadão, que está dentro do, do perímetro do Distrito Criativo. Nós temos a, a Praça Saldanha Marinho, como a GARI, que casualmente leva o nome do distrito, né? Centro Saldanha Marinho, e a, e a GARI. Ambas estão em reforma hoje né? para poder. Em breve nós vamos ter tanto uma praça nova como uma estação ferroviária eh, recuperada. Eh, está na eminência de, de ser assinado a ordem de serviço para a recuperação do canteiro central da Avenida Rio Branco. Eh, nós temos também o projeto eh, da casa de cultura que é ali na, na Praça do Marinho, que está também na. Nós estamos tentando fazer uma, uma contratação com, com uma empresa especialista em, em restauro. Então, é uma, é uma contratação direta, isso é legalmente possível, né? E a gente está avançando nessa, nessa questão também. A SUCV também. Está... A SUCV já sofreu uma intervenção externa, né? No telhado e na fachada, e agora nós estamos fazendo um projeto de recuperação interna da parte que cabe à prefeitura, né? Porque aquele prédio, acho que deve ser uns 70% da prefeitura. Depois os outros 30% tem outros proprietários ali, principalmente no térreo, né, que tem uma imobiliária, tem uma farmácia, tem um... então tem outros proprietários. E além dessas ações também do poder público, né, a gente observa a vinda de muitos de muitos empreendimentos, né, para essa região, né, para além do que já existia, Perfeito. principalmente aqui na Vila Belga, Exatamente, né? exatamente, tiveram muitas, muitas iniciativas uh, fruto desse desse movimento, né, de uh, iniciativas ligadas à, à, à gastronomia, uh, aí nós temos o V Belga, tem a, a, o, o Sierra Hamburgueria, uh, o Empório Belga, então iniciativas que acabaram uh, se consolidando também muito e, e aí é uma, é uma, mão de, de, é uma via de, de mão dupla, né? Que uh, uh, eles enxergaram que tem potencial e investiram. E esse investimento acaba potencializando novas iniciativas. Então é uma, é um, é uma, é uma bola de neve positiva, vamos dizer assim. É, e a tendência é que cada vez mais isso se consolida. Agora, com a reforma integral da GARI, a ideia é nós fazermos ali um complexo gastronômico-cultural. Que a gente tem ali a possibilidade de ter opções de gastronomia, mas também tenha muito presente a cultura, né? o, a, a cultura local. Os nossos artistas. E tem um projeto também que recentemente foi aprovado pelo Iconicidades, né? Que é a recuperação da Associação dos Ferroviários, Nós... que inclusive recentemente ganhou um prêmio, né? Nacional, a nível nacional. Nacional, exatamente. Um, um, um prêmio nacional. O, o, o projeto que leva o nome de Túnel do Tempo, que é um projeto muito, muito legal da, da Tempo Arquitetura, que é o um, é um escritório que foi ganhador do concurso estadual que na época foi coordenado pela pela CAL, se não me engano, pelo Conselho da, da, da Arquitetura e Urbanismo do Rio Grande do Sul e, e agora ela, ela recebeu um prêmio nacional, não sei se da IAB, enfim ganhou um prêmio nacional. Então é, nós estamos muito felizes que isso é um, um reconhecimento desse projeto, desse nosso projeto, né, do, do quão bom ele é. Então a gente também está muito é, muito empolgado que logo nós estaremos com esse projeto em mãos, inclusive até é, ele estava é, sendo analisado pelo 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 Ifai, é, pelo, não pelo Ifam, o Ifam pelo Nacional. É, e aí eu tive a oportunidade de conversar com, com o superintendente do, do do Ifam aqui do Rio Grande do Sul, o arquiteto Rafael, é, justamente pedindo para ele a possibilidade de poder, é, na medida do possível, lógico, né, a, a, acelerar esse processo para a gente poder fazer a licitação e logicamente começar as obras o quanto antes. E além né, dessas dessas ações, enfim, uh, e obras, né, que a gente comentou, o que, que o que, que tem de previsão de, de para o futuro existe? Mas algo sendo planejado e pensado. Por exemplo, tem outras outras questões que a gente acabou não comentando, mas são dos eventos que, que estão acontecendo aqui e que vão acontecer este ano, por exemplo, a calorada. né? É verdade. É, o, os eventos acabaram, nesse, nesse ano de 2023, ano passado, sendo assim algo muito positivo. Né? Houveram eventos novos que, que, que chegaram para ficar. Né? É, a vinda da calorada ali para o Largo da Gare, eu acho que é algo irreversível. Nós tivemos o Festival do X, que foi aqui na Vila Belga, que também é algo que, que não tem como retroceder, como não fazer mais. Teve o Festival Débora Rosa, que foi no, no Teatro 3 de Maio. E teve. O, a Tertúlia, que foi aqui no Largo. Teve o Festival de Cerveja Artesanal. Enfim, várias, vários festivais. Se eu não me engano, a, a Ana Júlia, que trabalha conosco lá na, na, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, ela, ela levantou que teve, só na GARI e, e, no, e no Centro Histórico aqui, 12 eventos. 12 eventos de. de de repercussão, né? De, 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 grandes. Então, era praticamente um por mês acontecia. Lógico que às vezes aconteceram mais de um por mês, mas uma média de um por mês que foi muito positivo, né? Então, isso são, são, são situações que, que vieram para ficar e para movimentar todo esse essa nosso território, toda nossa, essa região. E temos certeza que isso vai. veio para ficar, agora a ideia é cada vez mais e ainda mais nós tendo esses espaços novos. Né? Em falar em espaço novo, tem a, ao lado da, da, da cooperativa dos ferroviários, tem ali o, o, o mercado da Vila Belga, que a prefeitura alocou para poder. E ali nós temos o Lab Criativo, que é ligado à Secretaria de Cultura, nós temos o Edutec. Que é ligado à Secretaria de Educação e o NTEM, que é o Núcleo de Tecnologia do Ensino Municipal, também é ligado à Secretaria de Educação. Então, esse espaço já está muito legal, muito movimentado. Estamos recebendo ali a comunidade como um todo, mas em especial os alunos da Rede Municipal de Ensino, que, serão, que são ao todo em torno de 20 mil alunos, em torno de de mil e poucos professores, mil e muitos professores, quer dizer, e todos eles vão ter a condição de passar por esses passos, de aprender e a replicar o que aprenderam aqui nas suas escolas. Então, eu acho que vai ser um, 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 um ponto irradiador de conhecimento muito legal, conhecimento, cultura. Isso vai cada vez mais consolidando e mudando, né, o perfil, a história de, de muitas pessoas é, nesse sentido. Mas Antes de, de tudo isso, o que, que a gente busca assim, efetivamente? Que nós tenhamos uma cidade boa de se morar, uma cidade com qualidade de vida, que as pessoas se sintam bem uh, morando aqui. E para isso a gente precisa juntar alguns, alguns pontos. Né? É, primeiro, nós precisamos ter um, um desenvolvimento econômico. A, a cidade precisa oferecer para aqueles que quiserem ficar uma condição de trabalho, de renda, etc. As pessoas precisam se sentir, como nós falamos anteriormente, seguras. A cidade tem que oferecer segurança. A cidade tem que oferecer qualidade de vida, no sentido de ter espaços que as pessoas queiram uh, uh, usufruir espaços verdes, como o Parque Taimbé, espaços culturais, espaços de lazer, espaços de cultura. Então, essa, essa, essa equação de muitas variáveis, e é uma equação complexa, eu acho que o Distrito Criativo está conseguindo. Resolver ela é, e quando nós conseguirmos avançar, a gente consegue também replicar isso para outros pontos da cidade até que nós tenhamos, não distritos criativos, mas uma cidade criativa, né? onde as pessoas se sintam bem, se sintam seguras. E a gente sempre comenta, né? e eu, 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 eu não sou muito, não compartilho muito essa ideia, que nós somos exportadores de cérebros. Eu até digo sim, nós somos exportadores porque a nossa indústria é de formação de cérebro. Nós temos universidades e faculdades aqui que formam talentos que seria impossível uh, ficar aqui. Mas nós queremos, sim, que alguns desses talentos fiquem. Fiquem retidos aqui. E para que a gente possa motivar esses talentos a ficarem é justamente dando essa condição para essa, esses talentos ficarem conosco aqui e a gente aqui crescer junto com eles, né? E eles crescerem junto conosco. Então, é, é, um, é algo que está sendo... Que está avançando e a gente fica muito feliz com tudo isso aí. É, nosso tempo está chegando ao fim e eu acho que essa sua fala ela é muito, muito importante, né? Por pensar a cidade para as pessoas e que Santa Maria, né? Bem, é, é, muita gente de fora, eu inclusive não sou santamariense, né? Mas que a gente escolhe essa cidade de algum jeito para estar, viver e, e trabalhar nela. É, mas eu queria ainda, antes da gente encerrar, Uh, só trazer mais uma questão que eu acho que é impor importante de mencionar que você foi vencedor na categoria Poder Público Pessoa Física, né, na quinta edição do Prêmio do RS, que é o Conselho de Arquitetura e Urbanismo aqui do Estado, justamente pelo projeto do Distrito Gari Centro, né, uh, Distrito Centro Gari. Qual que é o significado para você desse reconhecimento? Ah, é, é muito legal, assim, mas eu sempre, é, é, quando eu tive a, a honra de estar representando o distrito criativo, mas eu sempre comento assim que ele não é um, uma uma iniciativa uh, minha ou de qualquer ou individual de qualquer outra pessoa. Esse eu digo assim, se tem algum uh, sinônimo de construção coletiva, eu diria que é o distrito criativo centro Igar, que realmente assim, uh, uh, todo mundo deu a sua contribuição, aqueles que podiam contribuir mais contribuíram mais, aqueles que naquele momento não poderiam não podiam não podiam contribuir tanto, não contribuíram, mas a gente entende é, é um trabalho voluntário, é um trabalho espontâneo, é um trabalho que a pessoa sei também que muitos gostariam de é, contribuir mais, mas pelas circunstâncias, às vezes é família, às vezes é trabalho, às vezes é, é estudo, é que, que, que impede, tem que priorizar algumas coisas, a gente entende, mas aquela contribuição que foi dada foi importante. Então eu fico muito feliz é, e, e satisfeito que realmente assim é algo que, que, que muitos ou, ou quase todos compraram a ideia e, e deram a sua contribuição. Quem sabe aqueles que não conseguiram contribuir muito agora, daqui a pouco vão contribuir de uma forma diferente, de uma forma mais, com mais qualidade também, enfim, tem os seus momentos. Mas é um, é um, é um, é um movimento que não para nunca, né? a gente sempre vai ter desafios pela frente, a gente, é, esses 250 problemas que a gente identificou e colocou lá no plano de ação, quando Deus quiser, tiver tudo resolvido, nós vamos ter outros, outros desafios para serem, serem alcançados, né? até para a gente evoluir, para a gente ter efetivamente a expectativa de melhorar, de, de ter progresso nas coisas. Então é, um, é, um, é algo assim que, que motiva e o que motiva mais também é a questão da gente poder perceber alguns resultados. Às vezes a gente fica um pouco frustrado. Que não é na velocidade que nós gostaríamos, mas é na velocidade que tem que ser, sabe? É a velocidade para a coisa ficar madura, para coisa ficar consolidada. Então, é um Sobretudo processo. Sobretudo quando se trabalha coletivamente, né? Exatamente. Tem que, tem que conciliar interesses legítimos de cada uma das partes, né? Não são, quando a gente fala interesse, não é no sentido de, atrás ah, para mim, o outro não interessa. Não. É, por exemplo, a, a, as instituições de ensino superior têm os interesses deles, que são legítimos. A, a comunidade ligada mais à cultura tem os interesses ligados à cultura, que também é legítimo. Os empreendedores mais ligados à, à questão da economia também querem ter, ter resultados, né? e também é legítimo. Então a gente tem que harmonizar isso e é possível é possível que a gente sempre, é, é, se cada um entender, olhar um pouco mais o coletivo e menos o individual, a gente avança. É claro que, repito, todos os interesses são legítimos e devem existir. Mas se a gente tiver assim, o alcance e a maturidade de pensar no todo, ao invés do, do, do individual, a gente avança com muito mais solidez e muito mais Sim, tranquilidade. É. Né? Fica uma estrutura muito mais com sólida, né? e onde todo mundo se reconhece, que eu acho identidade. que isso é importante, né? provoca identidade, todo mundo se sente parte com, né? com certeza, com é, certeza. E a identidade é uma coisa interessante, né? que é aquele, o pertencimento. Né? As pessoas. É, tendo a, a identidade, tendo o pertencimento, elas naturalmente estão tão juntos. Tinha, um, um, circulou na internet um, um videozinho numa cidade turística, eu acho que foi Gramado, que, que, que passou um, um caminhão, tinha uma, um, uma câmera filmando a, a rua, e passou um caminhão ali, acho que é com, com leivas, né? e, e passou num, num quebra-mola e, e caiu uma leiva na, na, no meio da rua. Aí não demorou dois minutos... A, a câmera pega uma pessoa atravessando a rua com uma pazinha e uma vassoura para limpar aquele, aquela, aquela coisa que tinha caído ali. Não demorou dois minutos, três minutos. Então isso é pertencimento, isso é a pessoa se preocupar com o todo. Tinha caído longe do, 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 de onde ele estava. Não sei se era uma loja, o que, que ele estava, onde ele estava. Só, a imagem só mostrava ele correndo, catando e voltando para onde ele estava. E, e aquilo é uma coisa que chama atenção, né? As pessoas quando tem esse espírito, pô, aí gera cuidado, né? Gera cuidado, aí é, é, aí é o, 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 vamos dizer, a missão está cumprida, né? Muito obrigada por estar aqui com a gente. Eu quero dizer, foi sucesso nesse nesse projeto. É, o, o nome do projeto Distritse é um nome muito criativo, muito legal. Que a gente tem que usar mais, né? Então, tem que começar a usar outros, outros eventos, outras. que todo mundo tem que ser distritar agora. <laughs> Muito bem. É. Ficamos por aqui com o nosso bate-papo com o atual vice-prefeito e membro da coordenação executiva do Distrito Criativo, Rodrigo Décimo. A série Distrito-se é uma realização da TV Ovo, com financiamento da Lei de Incentivo à Cultura de Santa Maria, a LIC SM, e tem o um Incentivo Cultural do Banco do Brasil, Escritório Central e agências Niederauer e Agro, e doação de Parte do IPTU de diversas pessoas físicas que acreditam no nosso trabalho. Seguimos com a ideia de distritar as várias interfaces do Distrito Criativo Centro GARI, por isso, a ideia é que vocês distritem-se com a gente.